né? Serginho. Chegou a pegar o tempo do Serginho jogando ainda, cara? Só assistindo. Chegou, São Lourenço bateu! Gol! É do São Lourenço! E sai Nicolas, excelente na cobertura, vem Jaraguá para marcar o primeiro! Gol do Jaraguá! Sal do mundo, não é à toa! Chegará da CBF, tem muito jogo ainda, Renatinho! Logo após tomar o segundo gol, passe de letra bonito demais do Daniel pro Renatinho. Ele guarda o primeiro gol da CBF no jogo. Lá vem outra vez o time do Pato, bola com o Neguinho. Neguinho tenta, que caneta bonita, olha o toque, olha o gol. Golaço! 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 Mais um golaço em Pato Branco! Temperatura fria, fora da quadra, fora do ginásio. Ele que tinha dois, vai a três gols na liga. Segunda. Olha a descida mais uma vez do Minas, o toque. Gol! É do Minas! Faltando 11, 13 para o final do primeiro tempo, Pedro Carioca.